A gente hoje vamos aprender a fazer móveis da cozinha. Aqui temos a geladeira. Aqui a mesa. Aqui a cozinha. Vamos começar fazendo a geladeira. Bota 2 blocos. Um bloco de superfície. Ejetor. 2 blocos. Tira esse. Botão. Vai aqui em cima. Bota a porta. Lembrando que essa porta só funciona um botão ou alavanca. Aqui bota a comida. Aqui ó, pedaço de carne, bife. Sai aqui. Aqui ó. O bife tá aqui ó. Onde tá o bife? O bife tá aqui ó. Essa aqui é a geladeira. A mesa, assim. Você bota a cerca da superfície aqui, separado. Você bota de 3, quebra do meio. Bota uma, 2 aqui, uma 2 aqui, quebra daqui. E quebra a daqui. E bota a linha. Aqui a linha, a frente feita lá. 1, 2, 3, 4, 5. Faz uma cruz. Vem aqui para a frente. A frente branca. A frente do seu frente. Aqui, ó. Olha. Aqui. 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 A mesa está pronta. Agora vamos fazer as cadeiras. Diz área, pinta. Virado. Aqui. Opa. Aqui. Dá um resinho. Aqui. Oh, meu Deus. Aqui. E aqui. Foi meio aladinho, mas dá. Aqui é a cozinha. Cozinha você bota barra da superfície, 2 de prato. E por faz um L, se quiser. E bota aqui em cima. Outro aqui, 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 e aqui, tira esse. E bota baú. Bota o baú. E bota. Aqui foi assim. Bota mais um aqui. Junta. Aqui. Aqui. Aqui você vai pôr caldeirão, fornalha, bota fornalha. Aqui, caldeirão, aqui, balde d'água. Eles entraram no banco, os dois. No banco. Ela lá dentro, no papel e na porta. Aqui. Aí ela tirava o dinheiro e os fios dela. Só para o cartão da Celina fez empréstimo deles. Ele tá pronto. Olha, espécie que gostaram da cozinha. Foi bonitinho. E deixa o joinha e se inscreva no canal. Valeu, galera!